já com a data marcada, o Congresso da Renamo. O analista político Ilídio Puc alega que o argumento de falência da Renamo não faz muito sentido, uma vez que houve muito tempo para a preparação do Congresso. A falência que a Renamo tanto evoca provavelmente pode não fazer muito sentido, até porque a Renamo teve muito tempo para organizar, até que a Renamo teve muito tempo para organizar o Congresso. O Congresso organiza-se em 5 anos. Penso que era expectável que o partido tivesse preparado o Congresso a tempo. Mas um partido da dimensão da Renamo e com as características históricas que a Renamo tem, com as despesas financeiras que a Renamo tem, principalmente com o seu braço armado, que está num processo de desmilitarização, é muito difícil a Renamo estar muito forte financeiramente. Mas, de todas as formas, penso que, relativamente à organização do Congresso, me parece que teria sido mais prudente que a Renamo estivesse muito mais preparado, tendo em conta que o Congresso organiza-se em 5 anos. O vice-ministro da Cultura e Turismo, Fredson Bacar, enalteceu na tarde desta sexta-feira a cooperação entre o Instituto Nacional de Turismo e a Coca-Cola, que visa promover ainda mais a integração da mulher na sociedade. Teve lugar na tarde desta sexta-feira a assinatura de um memorando de entendimento entre o ministro da Cultura e Turismo e a Coca-Cola. Trata-se de um evento que foi testemunhado pelo vice-ministro da Cultura e Turismo, Fredson Bacar, que avançou os benefícios desta cooperação. É por esta razão que para nós é motivo de orgulho e enorme satisfação estar presente nesta cerimónia para, em nome do Governo da República de Moçambique e do Ministério da Cultura e Turismo, testemunhar a assinatura do Memorando de Entendimento entre o Instituto Nacional de Turismo, Instituto Público, e a Coca-Cola Moçambique, Sociedade Anónima, que visa empoderar as mulheres jovens do setor da hotelaria e turismo com conhecimentos que lhes habilitarão a profissionais qualificados para a prestação de serviços com propriedade na área de restauração e bebidas. Esperamos que, através deste instrumento, possam ser materializados projetos de formação profissional no quadro de promoção do programa de valorização e empoderamento das mulheres e jovens. Minhas senhoras, meus senhores, o Ministério da Cultura e Turismo tem optado por estimular a competitividade e dinamização da indústria da hospitalidade com recurso a diferentes vetores, um dos quais a formação, tida como um grande sustentáculo no processo de preparação e transformação de qualquer sociedade. O segmento de restauração e bebidas assume hoje uma importância vital para a saúde da nossa economia. Com cerca de 5.607 estabelecimentos de restauração e bebidas e salas de dança, e com uma capacidade de 69.901 mesas e 351.553 cadeiras, que representam 66% das empresas que integram o Cadastro Nacional de Empreendimentos Turísticos. Deste universo dos estabelecimentos de restauração e bebidas e salas de dança, 64,4% encontram-se na cidade de Maputo, cidade e província de Maputo, 7,6% na província de Nampula, 2,7% na província de Cabo Delgado e 2,6% na província de Tete. Na mesma ocasião, a representante da Coca-Cola, Neide, referiu que a parceria entre a Coca-Cola e a Inatur na área de formação de mulheres e jovens do setor de restauração e bebidas é um passo significativo rumo ao empoderamento e ao desenvolvimento sustentável. Para nós, como Coca-Cola, nós acreditamos que dentro da nossa cadeia de valor, todos aqueles a quem pudermos contribuir para ajudar dentro das comunidades, é nossa obrigação fazê-lo,
pois só podemos prosperar se as comunidades onde estivermos, se as nossas mulheres e os nossos jovens também puderem prosperar. E é com esse objetivo que a empresa decidiu abraçar esta parceria por forma a criar mais empregos, criar mais oportunidades para as mulheres e jovens. Enquanto isso, o representante do IP avançou que o setor da restauração e de catering é um setor que é bastante dinâmico no nosso país e, por ser dinâmico, também precisa de dinamizar os seus operadores. E apraz-nos saber que estas parcerias virão naturalmente dar aquilo que é o know-how e as competências necessárias para os colaboradores das unidades hoteleiras e também da restauração e de catering. Por isso, para nós, é com muito prazer que estamos aqui e apoiamos essas iniciativas e dizer que a mulher tem um foco muito grande no setor do turismo e é nela que devemos apostar. Esperamos que estas 300 mulheres que vão ser formadas nesta primeira fase sejam, de facto, o espelho daquilo que o setor do turismo precisa para se abrir mais ao mercado e oferecer melhor qualidade de serviços a esta indústria tão carente de iniciativas como estas. Jornalistas que estiveram presentes nas exequias do Simão Panguane na manhã desta sexta-feira enalteceram os seus feitos no ramo da comunicação. A classe jornalística, na sua maioria membros da televisão de Moçambique, empresa onde estava filiado o jornalista Panguane, aderiram em massa à Praça da Independência, local onde realizou-se as exequias. Antigos colegas do ensino pré-universitário, como também do trabalho, enalteceram os feitos do jornalista Panguane. Desde certo, uma grande sugestão do Edson Magaia, e bateste certo a fazer semidiretos das peças. Ganhávamos tempo, poupávamos recursos, dávamos mais notícias com qualidade ao público. Iniciou aí o Simeão Panguane, diretamente de onde quer que fosse. Outro sim, o presidente do Sindicato de Jornalistas Moçambicano, Farruque Sadiq, aponta para uma perda irreparável, porém a contribuição do Panguane no jornalismo servirá como um farol para a geração vindoura. Com chuviscos intermitentes, cedo tornou-se ainda mais cinzenta para o jornalismo moçambicano. Partia para sempre o nosso companheiro Simeão Augusto Panguane, quadro sénior da televisão de Moçambique, empresa pública. Então, ele inspirou geração de jovens, não só de televisão, estou a falar de rádio também e outros. Como forma de dar continuidade aos trabalhos do Panguane, o jornalista Pascoal Malate diz que o finado deixou um dos grandes ensinamentos, que era responder à preocupação e anseios da sociedade moçambicana. É um sentimento de reconhecimento de um exímio comunicador, uma pessoa que deu a sua juventude pelo bem-estar do país, que inspirou várias gerações, vai continuar a inspirar. Como sabe, eu quando cheguei à televisão de Moçambique em 2009, o Simeão Panguane é que me recebeu. E de lá mandou-me para a redação de economia e eu fui aprendendo a tratar o jornalismo terra a terra. O que é que significa tratar o jornalismo terra a terra? É saber que o jornalista não é figura pública, mas sim aquele que está para servir. E uma das grandes questões que deve ter em mente é que ele tem que questionar, fazer perguntas. Nós fomos formados para fazer perguntas. O Simeão Panguane é uma pessoa que só fazia perguntas. Agora, cabe ao entrevistado responder devidamente ou não. E se ele sentir que não está a dar a resposta devida, tem que continuar a questionar. Então, o jornalismo moçambicano está de luto e tem que continuar a questionar. Panguane não resistiu a uma doença prolongada natural, cancro do fígado. Funcionários das obras públicas em Inhambane respondem em juízo indiciados de crime de falsificação de documentos.
Trata-se deste indivíduo de 35 anos de idade, por sinal funcionário das obras públicas na província de Inhambane. O mesmo está a responder em juízo no Tribunal Judicial desta parcela do país, indiciado na falsificação de documentos. O coarguido Helder, na qualidade de funcionário público das obras públicas, iria facilitar no processo de obtenção do alvará e, em contrapartida, o arguido Vaz Vitor deveria lhe gratificar com o valor de 70 mil meticais, 20 folhas 120 e 121 dos autos. Após a recepção do valor de 70 mil meticais por parte do arguido Helder, este, no dia 19 de abril de 2022, enviou para o coarguido Vaz Vitor o alvará da empresa Singa Construções Limitada, 20 folhas 122 dos autos. Para além de que o coarguido Helder havia comprometido em ajudar ao coarguido Vaz Vitor a ganhar concurso público lançado pela Direção Provincial de Obras Públicas de Inhambane, onde ele é funcionário. É nessa qualidade que o arguido Helder comunicou com o arguido Vaz a existência da abertura de um concurso público para o ano 2023 na Direção Provincial de Obras Públicas da província de Inhambane. Perante o tribunal, a defesa do arguido contestou contra a nota de acusação do Ministério Público. Vale reter que o arguido Helder não detinha nenhuma influência sobre qualquer que fosse o concurso público. À medida em que, por um lado, não detinha nenhum poder de decisão, muito menos de chefia. Conjunto também em verdade o alegado compromisso em ajudar o coarguido Vaz a ganhar concursos lançados pela Direção Provincial das Obras Públicas em Inhambane, conforme vincado nos presentes autos. Atendo às declarações do Vaz, vincado nos autos, refere haver este tomado conhecimento do concurso em alusão através do jornal, desconhecendo-se deste modo a informação de que teria sido o arguido Helder quem comunicou ao Vaz da existência de algum concurso para 2023 da Direção Provincial das Obras Públicas. O Ministério Público quer que seja aplicada uma pena exemplar contra o prevaricador, de modo a desencorajar esta prática. E a sentença deste caso está marcada para o dia 27 do corrente mês. E vamos para a zona norte do país, ao encontro da informação que dá conta que o Hospital Central de Nampula confirma a cegueira irreversível de 11 pacientes que optaram pela automedicação e uso de diversos métodos caseiros para o tratamento da conjuntivite hemorrágica naquela parcela do país. Na sua maioria, usaram urina e medicamentos tradicionais para o tratamento da conjuntivite hemorrágica. Para além de tratar, estes agravaram a situação e contraíram a cegueira irreversível. Pacientes que estão a vir com perfurações oculares e que implicam internamento e que estão sob o risco de permanecerem cegos. Então, esta é uma preocupação para nós, apesar de estarmos a reduzir os casos leves e a moderados nas consultas, que são os casos que estamos a ver em ambulatório, mas estamos a ter essas entradas para o internamento. E estes casos estão a entrar, são casos de perfuração ocular, alguns são unilaterais, outros são bilaterais. E neste momento nós temos cerca de 11 pacientes internados, destes 9 com perfuração ocular. E todos eles foram em consequência de uso de medicamentos, não só medicamentos, mas de substâncias que são indicadas na comunidade. Nós falamos de medicamentos tradicionais, porque os medicamentos convencionais que são dados ou prescritos pelos profissionais não vão levar a este tipo de complicações de perfuração do globo ocular, mas sim as substâncias que estão a utilizar na comunidade para supostamente tratar a conjuntivite hemorrágica. Dou o exemplo, por exemplo, de pacientes, quase todos os pacientes que estão internados neste momento na oftalmologia referem ter usado urina, referem ter colocado bálsamo, referem ter usado substância de plantas como folhas de feijão bueiro, folhas de mandioca. Estes pacientes estão a levar essas substâncias, estão a colocar no olho. Isso para não falar dos que põem limão e sabe-se lá que outras substâncias estão a ser aplicadas na comunidade. E por coincidência, todos eles têm a mesma sequência de aplicação dessas substâncias. E o que para nós é muito preocupante e que realmente vão trazer complicações gravíssimas e muitos desses pacientes que estão internados neste momento vão ficar na cegueira.
Os pacientes internados no Hospital Central de Nampula são provenientes das zonas periféricas e uma pessoa do distrito de Nacalaporto. Então, os pacientes agora estão a vir de quase toda a periferia da cidade e também temos alguns que vieram dos distritos. Por exemplo, o primeiro caso que nós recebemos na semana passada foi um caso que veio de Nacala, que chegou aos serviços de oftalmologia em Nacala e logo em seguida foi transferido aqui para o Hospital Central de Nampula. Este veio de Nacala, mas tem dos outros distritos também. Mas o grande número dos pacientes que estão internados são aqui mesmo da cidade, da periferia da cidade de Nampula. Significa que muitos deles estão a usar informações erradas da comunidade, mesmo tendo as unidades sanitárias próximas. Na ocasião, a médica oftalmologista apelou à não automedicação e uso de medicamentos inadequados. O que eu gostaria mesmo é deixar a informação relativamente às medidas preventivas, que se nós sabemos, já repetimos algumas vezes sobre as medidas de prevenção, que significa lavar constantemente as mãos, lavar a face, não passar a mão pelos olhos, não esfregar os olhos e tratar sempre de evitar ambientes que não tenham aglomerados, porque é uma infecção viral que se transmite por via aerossol, por via contacto interpessoal. Então temos que evitar esses ambientes. A lavagem abundante das mãos, sempre que tocar-se qualquer superfície, pode ser uma das vias de prevenção da conjuntivite. Cortei Sumulha, a partir da província de Nampula, EFTV. E vamos para a zona centro do país e as informações que marcam a atualidade dão conta que o presidente do Conselho Municipal da Beira, Albano Carins, apela aos munícipes para evitarem a automedicação. A cidade de Climane está abaixo do nível médio das águas do mar, fator que faz com que qualquer queda pluviométrica, algumas das estradas, transformem-se em charcos ou lagoas, dificultando a transitabilidade urbana. Os moradores entendem que, se a utilidade não intervir nos próximos dias, pode ser pior ao avaliar para a falta de manutenção sobre as estradas. Aliás, dizem que algumas delas estão há mais de 3 anos sem sequer qualquer nível de intervenção. Dia de chuva aqui há problemas. Essa estrada fica cheia de água. Até é intransitável às vezes. Aqui tem sido... tudo isso tem estado alagado. Sim, toda a estrada até lá no Alcatrão tem estado alagado. Passamos mal. Temos que tirar sapatos. Sim, tirar sapatos e passarmos assim descalços. Até lá na estrada, depois chega na estrada, procura um sítio onde tem água, um poço, qualquer coisa, para lavar os pés e usar o sapato. Ah, foi muito difícil mesmo, muito difícil, nem não estou a conseguir mesmo para passar com a minha bicicleta. Estou a sofrer, mas ninguém para tirar também, está a ver do momento como está cheio de água aqui. Aqui está a sair água, dava mesmo organizar a estrada, ficar. Também que se fosse também se ficar com uma pessoa doente, será muito difícil, da maneira que está a se ver também. Nós também que somos taxistas sofremos de maningue porque carregar, passar num sítio como esse aqui é muito complicado, é muito interessante mesmo. Então gostaria de ser o mais possível mesmo, também ajudar nossa cidade, está mal mesmo. O vereador da área no município de Climane avança, no entanto, que já foi feito um levantamento ao nível dos bairros que serão intervencionados, por forma a melhorar os solos das estradas, cuja situação é, no período chuvoso, muito crítico. Nós aqui já fizemos o plano de intervenção, tanto das vias, de tal modo que possa trazer um novo cenário da situação atual das vias de acesso a nível da urbe. Como sabem, pelas previsões meteorológicas e daquilo que foi definido, provavelmente até em abril as chuvas poderão se estender. Daí que, após esse período, provavelmente nas datas 15 e 16 de abril, as chuvas definitivamente poderão cessar. Aí será o momento útil para poder fazer esses trabalhos, ou seja, essas intervenções rotineiras, que é a nossa responsabilidade em poder garantir que, de facto, as estradas reúnam condições para melhor circulação e transitabilidade.
São estradas que dão acesso ao centro da cidade. No entanto, a degradação dessas tem estado a dificultar aquilo que é o acesso dos cidadãos aos seus pontos de serviço. E se a edilidade efetivar aquilo que é o processo de reabilitação destas estradas, poderá melhorar o ambiente de mobilidade ao nível da autarquia de Climane. Imagens são de Ernesto Daniani, Nelson Máximo, FTV, Climane. Acabamos de acompanhar que a degradação da maior ponte da estrada que dá acesso aos bairros da cidade de Quilimane está a deixar moradores agastados. O fato agrava-se ainda mais no período chuvoso, em que o nível de transitabilidade é quase impossível. No entanto, pedimos nossas sinceras desculpas e vamos já à informação que dá conta que o presidente do Conselho Municipal da Beira, Albano Carins, apela aos munícipes para evitarem a automedicação. O edil da Beira Albano Cariz fez este pronunciamento durante a inauguração da viatura mista que vai garantir a obstrução e desobstrução do Serviço Autónomo de Saneamento da Beira. Momentos difíceis, através do órgão de comunicação social, estamos a ver muitos moçambicanos estão tendo cegueira porque estão a utilizar muitos produtos, muitos medicamentos não recomendados. Queria desde já deixar um apelo. Vamos nos cuidar, vamos evitar utilizar medicamento que o sistema de saúde não recomendou, porque a vista é uma parte do órgão mais sensível, é uma parte do órgão que nos ajuda a poder salvar, a poder decidir, a poder pensar bem, sobretudo a poder trazer aquilo que é o crescimento do nosso país. Todo aquele que sentir algo estranho na sua vista, por favor, dirija-se ao centro de saúde, ou ao hospital, ou à unidade de saúde mais próxima, para poder receber recomendações e receber o tratamento. Porque, de alguma maneira, temos visto muitas pessoas que dizem: não, vai utilizar a urina, não, vai utilizar limão. São produtos extremamente sensíveis que podem matar a vista. Você não sabe se a sua urina está contaminada ou não. Se a sua urina está contaminada, significa que você está a buscar mais uma batelha para ajudar aquele que já está a te infectar para o conjunto VIP, para definitivamente trazer grandes problemas para a sua vista. Ainda face ao conjunto 20, Albano Cris apelou aos munícipes algumas medidas de precaução. Vamos continuar a lavar as mãos. Todo aquele que sentir que está contaminado, procura se isolar no máximo. São cerca de 7 a 10 dias. É muito pouco para, dentro de pouco tempo, continuarmos saudável. Esta doença não está a escolher ninguém. Por exemplo, no meu gabinete, eu tenho a plena certeza que Deus me ajudou até hoje. Meu chefe do gabinete já teve, meu chefe de relações públicas já teve, minha secretária do gabinete já teve, meus vereadores já tiveram, só eu é que estou a resistir. E eu quero dar graças a Deus para continuar a resistir, porque de mim também me fazem muito companhia. Eu sei que muitos jornalistas também ainda não apanharam. Então vamos transmitir esta imunidade positiva para outros munícipes, para que não apanham e que esta vaga de pandemia possa passar. As imagens são de Mato Jaime, Mendes Mundai, FTV. É o momento de verificarmos uma curta pausa e já voltamos. Caro telespectador, permaneça aí e voltamos com mais informações que marcam o destaque da atualidade internacional. FTV Concertos é um programa que homenageia os fazedores da cultura moçambicana, lembra os artistas e os hits que marcaram os moçambicanos, como Jeremias Mbenha, Stuart Sukuma, Fernando Chiuri, Cuava.
E muito mais. Não perca o programa FTV Concertos todos os domingos pelas 15 horas aqui na FTV. Olá família, eu sou o Manas Laser e desta forma eu passo para lhe fazer o convite a assistir o programa FTV Hits. Programa este que vai ao ar de segunda a sexta a partir das 16h30. Eu só quero ti, mas ninguém. Essa distância entre nós não me faz bem, não me faz bem. Hey menina, valoriza a tua melanina. Pois ele aqui te deixa mais linda. Aqui você acompanha todas as novidades do mundo da música, atualizações das carreiras dos artistas. A música é baseada em fatos reais, como é que é? Nada, quem me dera conhecer alguém assim. Qual é o critério que o Rolê usa para poder fazer seleção das pessoas com qual trabalha? É um bocado complicado, bro. Mistura já som de DJ Dilson. Vídeos e muito mais. Fiquem sempre ligados ao bom do entretenimento aqui no programa FTV Hits na televisão FTV. Estamos de volta à segunda parte do Telenotícias. Para já vamos às informações que marcam o destaque da atualidade internacional. O presidente Zelensky declarou que atualmente o país não dispõe de sistema de defesa aérea, suficientes para cobrir as zonas da Ucrânia visadas pela Rússia. A Rússia lançou outro ataque em grande escala com drones e mísseis contra cidades ucranianas durante a noite de 22 de março, tendo como alvo Kharkiv, Zaporizhia e Kryvyi. Os ataques visaram principalmente as infraestruturas de energia. Foram também registados ataques em Odessa, Mykolaiv, Vinnytsia, Kirovohrad, Lviv, Sumy, Poltava e Ivano-Frankivsk. O presidente ucraniano Volodymyr Zelensky declarou que o Patriot e outros sistemas de defesa aérea fornecidos pelo Ocidente podem abater mísseis balísticos russos, mas salientou que a Ucrânia não dispõe atualmente de um número suficiente destes sistemas para cobrir outras áreas. As forças russas estão também a expandir a utilização da aviação tática de drones e de sistemas de guerra eletrónica na Ucrânia para preparar e apoiar investidas, ao mesmo tempo que, alegadamente, o fogo de artilharia russo excede o fogo de artilharia ucraniano numa proporção de 10 para 1. Ainda no destaque internacional, as forças paramilitares de apoio rápido sudanesas que lutam contra as forças armadas do país rejeitaram um acordo entre o governo militar e a agência da ONU para fornecer ajuda humanitária a regiões devastadas pela guerra de Darfur. Isto acontece depois de o governador da região ter anunciado uma nova rota para entregar ajuda humanitária ao território ocidental. Segundo o meio de comunicação local, o Sudan Tribune, o governador, em acordo com agências da ONU, planeavam utilizar uma rota que começava em Port Sudan, que passava por Al-Daba, no norte do Sudão, uma área controlada pelas Forças Armadas e seus aliados. A Força de Apoio Rápido controlou a maior parte de Darfur, uma região aproximadamente do tamanho da França continental. O grupo paramilitar alegou ter provas de tentativas das Forças Armadas de contrabandear armas disfarçadas de ajuda humanitária.
A guerra entre o exército sudanês e os paramilitares RSF deixou 18 milhões de pessoas, mais de um terço da população, enfrentando uma insegurança alimentar aguda. A maioria deles encontra-se em focos de conflitos nas regiões de Darfur e Kordofan e nos estados de Khartoum e Al Jazeera, no leste do Sudão. No mês passado, o Programa Alimentar Mundial das Nações Unidas afirmou que só conseguiu fornecer ajuda vital a 10% das pessoas necessitadas em áreas envolvidas no conflito, como Darfur. É com esta nota que nós marcamos o ponto final do Telenotícias. Pouco com Deus se torna muito e muito sem Deus se torna nada. Muito obrigado pela audiência, caro telespectador. Agradecemos. Fique bem. Até amanhã.